Momento Car. Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros? Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos bem-vindos. Obrigado a todos pelos likes, compartilhamentos e comentários. Galera, vamos para mais um vídeo muito bacana da escala 1x43. Bora lá ver essa bela picape. Ó, é uma picape. Muito legal, vocês já viram aí na foto, né, na descrição aí. E vamos ver, vamos dar uma olhadinha nela, ver detalhes dessa bela miniatura, que eu creio que vocês vão gostar. É antiguinha, hein? Ó, estamos com uma série aí só de carangas antigas. Bora lá ver essa bela miniatura. Fiquem com o vídeo. Tchau, tchau. Fui! É, meus queridos, estamos com essa bela Chevrolet Alvorada de 1962. Olha que bela picape, hein? Que bacana, pessoal. E se você quiser adquiri-la, ela está saindo por R$ 79,00 lá na loja Puro Hobby. Leandro, como eu faço para entrar em contato com esta loja? É simples. Olha aí abaixo do vídeo na descrição. Vai estar todos os contatos. Bati aqui no negócio de iluminação. Vai estar todos os contatos aí embaixo na descrição, tá, galera? Da loja. Bora lá ver esta bela miniatura. Olha que miniatura, hein? E detalhes com vocês! Rapaziada, confesso que essa daqui eu acho que eu nunca vi na rua. Eu acho que antigamente se via mais no interior, né? Deveria usar muito em fazenda. E ela é muito pesada, viu, galera? Ó, de todas as miniaturas da escala 1x43, essa é a mais pesada. Sério, galera, muito pesada. Isso aqui é ferro puro. Pesada mesmo. Acho que é pra lembrar antiguidade, né? Ó, tem um detalhe aqui no paralama. Vamos ver se a gente consegue focar. Olha, é um mapa, né? É, acho que a potência do motor, ó, é 3.100. Opa, desfocou aqui. E aqui não sei se está escrito Alvorada, que está escrito que eu não consigo decifrar. E parece ser o mapa do Brasil, olha que bacana. Aqui nós temos o tanque de combustível. A roda dela é bem simplesinha, né, na época de ferro. Olha, mas é muito bonita, né, pessoal? Eu acho que eu já vi, se eu não estou enganado, ou pelo menos é bem parecida na feira, viu? Acho que na feira eu já vi alguma coisa parecida. Essa frente aqui me lembra muito umas picapes antigas, né? Uns caminhãozinhos, acho que era caminhãozinho, né?
da feira. Chevrolet, olha que legal que tá escrito aí. Embleminha vermelho na frente, que eu achei uma gravatinha, né? Se eu não me engano, é isso da Chevrolet. Deixa eu tentar. É, ó. Com o mapa do Brasil ainda. Olha que legal, galera. Rapaziada, estamos pegando os detalhes bons aí, hein? Gostei, gostei. Ó, era bem, não era tão grande o porta-mala assim, né? Ó, aqui é mesmo adesivo da lateral, que é o mapa do Brasil, a potência da picape. Ah, tá escrito Chevrolet, ó. Nossa, é bem difícil de ver, mas deu pra pegar agora. Bacana demais, né, rapaziada? Muito bem detalhada da escala 1x43. Olha lá. Chevrolet Alvorada. O escapamento, que legal, galera. As rodinhas da época, né? Os pneus. Falar em pneu, tá, ó. Gira e é de borracha. É isso aí, meus queridos. Este é o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E nos ajude aí com seu like para incentivar e dar engajamento no canal, tá? Para outras pessoas poderem assistir essas belas maravilhas. Obrigado a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!